pessoal, o Tavares Tech aí, lá vai pegar a motoca pra gente fazer um voo. Esperto ele, não ficou em casa porque pra gente tomar um suco. Olha o Tavares Tech vai na frente mostrando o local. Coloquei uma gasolina aqui no posto Belvedere para ficar feliz, né, pessoal? Tavares Tech aí, ó. A gente tá indo lá no eu vou. Você viu um vídeo que me fechando ali? Você viu lá que doideira? Quero fazer um vídeo um dia lá em cima aquela praça aí em cima. Que é o grupo Escola Estadual Teobaldo Tolendal. Aqui em frente o grupo tem dois quebra-mola, pessoal. Um, dois. Pode ser one, two. Gostaram aí? Aí sim, hein? É Alves Foto Drone. Subindo aqui, vai lá pro Turinhos. Turinhos, ele tem um sítio subindo aqui, ó. Sítio Turinhos. Só o rapaz que trabalha lá que não atende bem. O atendimento dele é meio fraco. Mas fora isso, o importante é o dono. Atendimento bom. Isso aqui a gente está indo para o Monte Mário. Cheio de casa aqui. Ó. Monte Mário. Legal, tem umas roupas pra cima ali, ó, ficou bom. E o bairro tá crescendo muito aí. Tô levando uma aguinha aqui, ó, essa bolsa aqui, pessoal. Tô levando minha blusa, né? E também uma garrafa d'água ali, que é pra gente tomar uma aguinha. Então, pessoal, a gente tem que tomar muita água, pelo menos uns 2 litros por dia. Porque não dá problema. Já tá aqui no centro do Monte Mário. Isso aqui é um Monte Mário. Fizeram uma cruz ali, arrumado direitinho. Top, né? Colocado aqui uns gangorros, umas coisinhas legal. Embaixo aqui era um campo, pessoal. Eles estão já construindo, né? Essa parte aqui vai lá pro Faria, essa rua aqui, ó. Faria, onde que eu faço sempre uns vídeos. Vou deixar no card aí, alguns vídeos aí, mostrar pra vocês. E a gente tá indo ali para fazer uns voos com Spark. Eu vou estar mostrando para vocês como que ficou o Spark com a cara nova. E vocês vão ver como que ficou Spark com a cara nova. Aqui é a descida para o Faria. Hoje eu tô aqui com o inscrito do canal Tavares Tech. Tá me guiando esse caboquinho que tá aí na frente. E tá com, parece que com 2 ou 3 drones aqui, ó. Pra fazer um monte de vídeo bacana pra vocês. Eu vou trouxe também a outra parede aqui, ó. A Insta 360. Vou fazer umas imagens top aqui, hein, pessoal. Fica comigo, porque hoje vai ter só vídeo da hora. A igreja
pentecostal. Talvez seja que morou nessa rua aqui, ó. Aí, ó. Vamos ver aonde o Tavares Tech vai levar pra gente fazer uns voos aí, fazer umas imagens da hora pra vocês. Conforme eu falei, não tô mais pedindo voto. Pô, voto não. Não sou político. Não tô mais pedindo pra se inscrever no meu canal. Mas se vocês gostaram do vídeo, fiquem à vontade. Fiquem à vontade. Tem coragem de morar aqui, pessoal, no fundão, aqui no final? Aí, ó, no final aqui, ó, tem coragem de fazer uma casa bonita aqui, ó? Ah, igual o amigo que tá fazendo ali, ó. Aí, no mundo de hoje é meio complicado, né? Já tem duas casas já. Não tem morador não, tá construindo. Aqui já começa a querer esfriar essa parte aqui do Faria, indo pro Faria.